As comemorações aos 40 anos do Guará começaram em grande estilo já na manhã desta terça-feira. Em frente à administração da cidade, um desfile cívico reuniu estudantes, militares, participantes de projetos sociais e muita gente que foi conferir tudo bem de perto. O grupo de atividades físicas da terceira idade era um dos mais animados. Eles fazem parte de um projeto desenvolvido pelo Corpo de Bombeiros, onde a única regra é querer praticar atividade física, não importando a idade. São 10 anos que nós estamos ali no quartel do Guará 1, atendendo toda a comunidade do Guará, tanto na melhor idade quanto no projeto de Taekwondo Atleta do Futuro. O Guará tem quase 130 mil habitantes, que além de comemorarem o aniversário, ainda festejam as vantagens de se viver na cidade. Uma cidade arrumada, uma cidade que tem um povo que gosta da cidade, que ama o local que mora. E a gente tem procurado investir cada vez mais na qualidade de vida. A gente traz uma porção de presentes para a comunidade. O primeiro presente é a construção de mais dois postos policiais. Um no Guará 1, próximo ao supermercado Veredas, ali na saída do Guará, próximo à passarela. E também é um outro na QE40, próximo ao Polo de Moda, onde tem uma grande movimentação e o índice de criminalidade é grande naquela região. De acordo com a administração do Guará, as festividades irão durar todo o mês de maio. Ainda estão previstos o baile da cidade e um show de aniversário com o cantor Jerry Adriani e convidados.